como secretário de Educação e Cultura do Estado de São Paulo, mas acho que o Fernando está aqui sobretudo por essa obra que tornou tão notória e notável a escrita, a trajetória dele, com biografias marcantes de personagens como Olga Benário Prestes, Assis Chateaubriand, Paulo Coelho, e livros-reportagens que são preciosos, né? Eu destacaria aqui um livro que, acho que está aqui, que estou vendo de costas, o livro Corações Sujos, né? Que acaba de virar filme, que é um livro sobre o qual a gente vai conversar aqui, é sobre uma, enfim, imigrantes japoneses que do interior de São Paulo preservaram a ilusão de que o Japão tinha ganho a guerra, etc. Enfim, é uma obra muito, muito variada, muito rica. E, sobretudo, eu acho que o Fernando Moraes, e eu citaria ao lado dele o Rui Castro, são responsáveis por conferir à biografia um status literário e de pesquisa histórica ímpar no Brasil, né? Eu acho que o Fernando Moraes é responsável por trazer, implantar no Brasil um paradigma, um modelo de biografia com pesquisa exaustiva, com, ao mesmo tempo, rigor documental, rigor bibliográfico, com notas de rodapé, referências documentais precisas, com uma escrita que é uma escrita absolutamente fluente, romanesca, literária, ficcional. A gente vai falar sobre tudo isso agora. Eu quero rapidamente passar então a palavra ao Fernando Moraes. Prazer ter você aqui, já tive a oportunidade de entrevistá-lo e realmente é uma honra poder conversar novamente com você. Fernando, eu queria te perguntar, você é autor de biografias muito, como eu falei, dessas personagens muito fortes, mas eu tenho a impressão que, com exceção do Paulo Coelho, que já era um nome internacional, era um personagem de renome internacional, algumas personagens, sobretudo a Olga e o Assis Chateaubriand, andavam meio esquecidos quando você escolheu para biografá-los, né? Eu acho que você trouxe essas personagens à tona. Como é que foi a escolha dessas duas personagens em especial, que eu acho que são as duas que marcaram a sua, vamos dizer, firmaram o seu nome como o grande biógrafo brasileiro? Bom, bom dia a todos. Eu quero agradecer o convite para estar aqui, agradecer a direção da biblioteca, ao Leonel Prata e ao Manuel Costa Pinto. É um prazer poder estar numa casa tão bonita, tão nobre. Eu fico sempre feliz quando o Estado, que é tão combatido hoje em dia, né? As pessoas acham que o mercado resolve tudo, e vê uma instituição como essa, que é a responsabilidade do Estado, do poder público, para mim é muito gratificante. Eu, quando fui secretário da Cultura, tinha a ideia de criar. São Paulo era o único estado do Brasil que não tinha uma biblioteca pública estadual. Tinha várias municipais, inclusive a maior de todas, a biblioteca Mar de Andrade, que é a biblioteca do município. Então era uma coisa meio sem sentido. Um estado da importância de São Paulo, um estado rico como São Paulo, não deu uma única biblioteca pública estadual. Então, a nossa ideia, originalmente, era criar a biblioteca no prédio do DOPS, aqui da era Carandiru. Provavelmente, nesse lugar em que a gente está, havia gente presa. E ainda não tinha havido massacre, não tinha havido demolição. A ideia original era fazer no prédio do DOPS e acabou não andando, terminou o governo, mudou de secretário, mudou de governador, a ideia foi abandonada, mas no fim o Estado escreve certo por linhas tortas. Foi até bom que nós não tivéssemos construído lá, porque deu oportunidade ao João Sayad, ao secretário João Sayad, de fazer essa maravilha que é a Biblioteca de São Paulo, que eu estou visitando pela primeira vez. Estou deslumbrado. O pouco que eu vi, fiz uma circulada muito rápida, mas estou babando. E é uma biblioteca que tem uma concepção interessante, né? Porque por ser do Estado, ela tem uma marca, não apenas por ser do Estado, que seria uma coisa que para o público não faria diferença,
mas que é tem uma marca no seu acervo mesmo. Né? Porque enquanto a Biblioteca Mário de Andrade é uma biblioteca, que é a principal das municipais, é uma biblioteca de consulta, de livros de referência, livros históricos, etc. Coleções de jornais. Coleções de jornais, tudo. E são livros, assim, publicados ao longo dos séculos. Né? Aqui não, aqui você encontra os livros que estão nas livrarias. Então é uma forma de levar ao público que prefere emprestar o livro ou ler aqui e não comprar o livro, ou que não pode, de ter acesso aos mesmos livros que estão na Livraria de Cultura, na Livraria da Vila, na Saraiva e tal. Isso é uma concepção, ela tem uma concepção específica e interessante também, né? De atualidade, ela é uma biblioteca ímpar no sentido de atualizar o público, o seu frequentador, com aquilo que está nas vitrines das livrarias, nas páginas dos jornais, nas listas de mais vendidos, etc. Bom, isto feito, vou tentar falar um pouco sobre o que você propôs, que é o fato de, sobretudo no caso do Olga e do Chateau, de serem personagens que, independentemente da importância que tiveram ou que pudessem ter tido nos seus respectivos períodos de vida, eram personagens desconhecidos da maioria dos brasileiros. Sobretudo Chateau, que embora fosse um homem escancarado, a personalidade escancarada, pública, a maioria das pessoas sabia muito pouco dele, além do fato de ter sido uma espécie de cidadão Kane brasileiro, dono de um império de comunicações, um homem com métodos muito pouco ortodoxos não só de construir esse império, mas até de administrá-lo. E a Olga, o que me chamou muito a atenção é que, mesmo na chamada historiografia operária ou comunista, a Olga não existia. Se a gente pegar o célebre Cavaleiro da Esperança, que é a biografia que o Jorge Amado escreveu, depois, não é que ele abjurou o livro, mas ele acabou reconhecendo com o passar do tempo e com o distanciamento que ele foi tendo em relação ao Partido Comunista, até se desligar do Partido Comunista, ele acabou reconhecendo que era uma obra de encomenda, que era um livro encomendado, era um livro que hoje a gente chamaria de um livro chapa branca. Pois, mesmo numa obra encomendada, a presença da Olga no Cavaleiro da Esperança não chega a uma página. Eu me lembro que quando o Partidão, o PCB, fez um aniversário redondo, não sei se foi 70, 60 ou 70 anos, eles fizeram um álbum muito bonito. O partido já estava ali na iminência de ser legalizado, de sair da clandestinidade. Eles fizeram um álbum grande, muito bonito, muito ilustrado, e dedicaram a Olga um parágrafo, parágrafito pequenininho. E, em ambos os casos, tanto no livro de Jorge Amado quanto no livro desse álbum do Partidão, além de ser uma referência muito curta, é uma referência subalterna, machista, que é sempre a mulher do Prestes, como se ela não tivesse personalidade própria, e mais do que isso, como se ela não tivesse vida própria. Então, além disso, Há uma coisa aí que... Por exemplo, você citou o Rui Castro, que eu adoro a obra dele, tenho enorme admiração pública. O Rui só escreve sobre personagens pelos quais ele tem algum tipo de simpatia, algum tipo de afinidade, seja ela qual for. Não é o meu caso. Não é o meu caso. Tanto que eu... Depois que acabei de escrever o Olga, meu projeto era escrever a biografia do delegado Fleury. Então, sabe, não preciso dizer aqui quais seriam as minhas afinidades com o delegado Fleury. Eu estou para escrever já há algum tempo a história do senador Antônio Carlos Magalhães. Há um abismo entre o que eu penso e o que ele pensava, entre o que eu entendo como o futuro do mundo e o que ele entendia. Por quê? Porque eu, talvez mais do que o Rui, eu venho a minha história, a história de redação de jornal. Então, me interessa revelar
pedaços, fragmentos, ou da história do Brasil, ou não, ou da história geral. O livro dos cubanos agora não tem nada a ver com o Brasil, e mesmo no livro da Olga há trechos razoavelmente grandes que tratam do nazismo. Então, a minha ligação, na hora que eu estou no trabalho de escolher o tema ou o personagem, se for uma biografia do livro seguinte, em nenhum momento passa pela minha cabeça a necessidade de alguma afinidade de qualquer natureza. Eu me lembro que, quando ficou público que eu ia fazer a história do Antônio Carlos Magalhães, os meus amigos, sobretudo os meus amigos de ativismo político, os meus amigos de esquerda, diziam: pô, mas você escreveu um livro sobre Cuba, sobre Fidel Castro, escreveu um livro sobre Olga Benário, uma militante revolucionária, e agora vai fazer um livro sobre esse cafajeste desse Antônio Carlos Magalhães, que era presidente do PFL. E eu respondi o seguinte: jornalista que não se interessar por Antônio Carlos Magalhães tem que mudar de profissão. Vai operar na Bolsa, vai, enfim, tem muita profissão que até dá mais dinheiro. Uma personagem riquíssima, né, que conseguiu atravessar incólume e influente todos os governos desde o... Do Juscelino ao Lula, só houve um instante da história brasileira, um hiato curtinho, que foram os 2 anos de Itamar Franco, em que o Antônio Carlos Magalhães não esteve no poder, ou como protagonista ou como testemunha. Então, o que esse sujeito sabia, as pessoas me cobram agora, e o livro da ACM, eu respondo, dizendo o seguinte: eu estou esperando a ACM morrer para publicar o livro, né? Então, da mesma forma que o Chateau, que era um símbolo do capitalismo selvagem, um homem que sonhava com um Brasil grande, mas um Brasil à sombra das grandes corporações internacionais, contar a história do Chateau é uma maneira de contar um pedaço da história do Brasil. Contar a história do Antônio Carlos Magalhães é outra maneira de contar a história do Brasil, como teria sido a biografia do delegado Fleury, que eu só não fiz, porque quando eu estava começando a tatear o personagem, eu descobri que o Percival de Souza, meu colega de Jornal da Tarde dos anos 60, já estava fazendo, acabou publicando o Autópsia do Medo, um tijolo, a biografia enorme do Fleury. Então, a escolha de personagens díspares, como Olga e como Chateaubriand, para mim é algo muito natural, sabe? Por quê? Por causa da minha origem. Eu tenho uma origem jornalística, eu fui formado em redação, e em redação você aprende que interessante é aquilo que as pessoas não conhecem. Interessante é o inédito. Ainda que o personagem possa ser conhecido, que é o caso do Chateau, se você mergulhar fundo, se você baixar naquela água, no caso do Chateau, em alguns momentos naquela lama, e conseguir desenterrar dali um defunto que foi tão importante para a história do Brasil, tem uma passagem da história do Chateau que é reveladora da importância que ele teve no Brasil. As pessoas, sobretudo os mais jovens, me perguntam: ah, mas ele tinha naquela época o poder que o Roberto Marinho teve depois, um poder infinitamente maior. Uma vez alguém perguntou para ele: doutor Narciso, por que o senhor não sai candidato a presidente da República? Ele disse: ser presidente da República não tem absolutamente nenhuma importância, meu filho. O importante é que qualquer pessoa que queira ser presidente da República tem que bater naquela porta, tirar o chapéu, vir aqui e perguntar para mim se eu deixo. Então é isso. Ele não queria exercer o poder na primeira pessoa. Ele queria controlar o poder como um marionete. Então, eu costumo dizer, e não é uma figura de retórica, não é uma frase, que qualquer um dos meus livros poderia ter sido publicado em jornal ou em revista em capítulos. São grandes reportagens. O que distingue esses livros do que é publicado pelos jornais? Primeiro, a disponibilidade de tempo para
para escrever, o que me permite dar o que você chamou aí de tratamento literário, que não é ficcional, mas é o quê? É um tratamento elegante, que seduza. Vou dar um exemplo, né? Existe uma coisa, entrando numa coisa meio... Eu sou da área de literatura, trabalho com teoria literária, né? Mas tem um procedimento em ficção que se chama, quando a narrativa começa, que chama in media res. In media res significa que a narrativa começa no meio da história, depois tem todo o desenvolvimento anterior e posterior, o flashback e o posterior. Se a gente pega, vou só dar um exemplo, Chateau e o Mago, sobre o Paulo Coelho. Não são biografias que começam. Os pais de Assis Chateaubriand nasceram em tal lugar, e ele nasceu em tal lugar, etc. Ou então, o Paulo Coelho nasceu na cidade tal, no dia tal, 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 tal. Enfim, nenhuma biografia começa exatamente assim, mas, em geral, parte do nascimento ou de algum contexto do nascimento. Como é que são as biografias? Pelo menos essas duas, enfim, não sei como é... O Fernando Moraes pode comentar as outras, como se estruturam. Começa numa cena que é uma espécie de resumo, um momento de extrema tensão, concentração dramática e narrativa. O Chateau, se não me engano, no momento que ele está numa cama, ele está quase O delírio dele, que as pessoas perguntam como é que você sabia, como é que você descobriu o que estava na cabeça dele durante um coma. Um coma, né? Ele coma. Que ele tem um delírio, que ele está nu, vestido de índio, ao lado da filha dele, nua, também na beira do rio Cururipe, comendo os restos mortais do Bispo Sardinha. Então explica isso, porque assim, as duas biografias começam então em media res, ou seja, no meio da ação, e daí você, a partir dessa cena de concentração dramática, você reconstitui o passado e projeta o que vem depois. Eu acho que é uma das grandes virtudes uma das grandes possibilidades de você estar fazendo escrevendo um personagem num livro e não num jornal ou numa revista. Você abre o livro com o que te der na telha, com o que te seduz mais. Eu procuro fazer isso. É pegar um momento de altíssima tensão, um momento de emoção muito forte, para já agarrar o leitor ali e não permitir que ele largue o livro. Muita gente me pergunta, mas como é que você faz uma ficção na abertura do Chateau? Eu não fiz ficção nenhuma. As pessoas, no decorrer da leitura do livro, descobrem que o Chateau se recuperou do coma, não morreu, e depois escreveu um artigo, muitos anos depois, já todo tetraplégico, a IBM fez uma maquininha para ele poder escrever, usando a única parte do corpo dele que se movia, que era o dedo indicador da mão direita, ele conta que durante o coma, que além daquele delírio, ele ouvia o que estava acontecendo à sua volta. E eu achava que era cascata, porque o Chateau, entre outras coisas, mentia muito. E fui consultar neurologistas e eu descobri que é absolutamente comum, em casos de coma profundo, que a pessoa possa ter um dos sentidos funcionando. E aí, conversando com um neurologista, com outro, me recomendaram que eu visse uma entrevista daquele piloto de Fórmula 1 que bateu o carro, incendiou e ficou todo desfigurado, Niki Lauda. O Niki Lauda conta, muito tempo depois do acidente, que o carro dele bate no muro, não me lembro que pista, não acompanho muito esse negócio de automóvel, que o carro dele bate no muro, pega fogo e ele é retirado numa maca, é colocado num helicóptero com dois ou três médicos dentro, é levado para um hospital nas imediações do autódromo. E ele percebe que um dos médicos que está dentro do helicóptero, depois de tirar o helicóptero, médico com monitoramento de batimento cardíaco do diabo, e o médico diz o seguinte para as pessoas que estão à espera do helicóptero lá no hospital. Diz o seguinte: não precisa UTI, não precisa nada. Precisa de um padre para dar extrema-unção, porque ele não chega aí com vida. E ele ouviu isso.
E ele conta na entrevista que ele, apesar de estar num coma absolutamente profundo, que ele ouve o sujeito que tem um desespero. Imagina o cara dizer, olha, não precisa pronto-socorro, precisa de um padre para dar extrema-unção, porque ele não chega, seguramente não chegará e convida. E eu descobri que foi isso que aconteceu com o Chateau. Então, essa possibilidade que você nem sempre tem, ou quase nunca tem, na imprensa diária, provavelmente isso terá sido uma das razões que me levou a deixar o jornalismo cotidiano e começar a fazer jornalismo em livro. Além de outras, claro, você escolhe, você é o seu próprio pauteiro, você escolhe o tema, você é o seu próprio patrão, você, dentro do limite do razoável, é o prazo que você estabelece, claro, sempre tem uma negociação ali com o editor, mas no fundo é o autor que estabelece o prazo. Essa biografia do Marighella, que acabou de ser publicada pela Companhia das Letras, que é uma beleza, recomendo a quem não leu, que comece a ler. O Mário, o autor, Mário Magalhães, levou 9 anos para escrever. Eu levei 7 anos para fazer o Chateau. Sabe, o livro que eu fiz mais rapidamente, que foram dois, foi o Montenegro, biografia do Marechal Casimiro Montenegro, e o livro dos cubanos, Últimos Soldados da Guerra Fria, que eu levei 3 anos para fazer cada um. Agora, em jornal isso não existe. Meia-noite, desce a matéria e respeite-se o estilo do autor. Hoje em dia você é um autor que tem uma quantidade de livros já que circulam, são vendidos, então você imagina que os seus direitos autorais, de certa maneira, financiem as suas pesquisas atuais. Mas no começo, quando você saiu de redação e começou a fazer biografia do Chateau, da Olga, como é que você fazia para ficar tanto tempo? Você fazia uns freelancers, conseguia bolsas, financiamento, a editora dava adiantamento? Como que era assim, a parte financeira para você fazer a pesquisa e bancar, inclusive, as viagens? No caso da Olga, você teve que viajar a beça, né? No começo, como eu era um autor ainda, eu tinha um livro de sucesso, que era A Ilha, que embora tivesse feito um sucesso muito grande, era um livro com uma especificidade também muito grande, era um retrato de um país, uma biografia de um país. Não é um livro sobre Fidel, não é um livro sobre a Revolução Cubana, mas é um fotograma de Cuba num determinado momento. Eu costumo dizer que é um livro datado, acho legal que ele continua vendendo, certamente comprado por gente que quer saber o que era Cuba 40 anos atrás. Então, como eu era um autor, quase um autor iniciante, obter adiantamento de editora era muito difícil. Por exemplo, Chateau foi um livro, embora não demandasse tantas viagens para o exterior quanto Olga, o Chateau tinha uma memória muito fragmentada pelo Brasil, um pouco pelo exterior também. Há pouco falávamos da experiência dele em Londres como embaixador do Brasil. Então, o que é que me permitiu que eu fizesse o Chateau sem ter adiantamento? Porque, no fundo, o adiantamento também é tirar do bolso esquerdo e pôr no bolso direito, porque é adiantamento de direitos autorais. Enquanto você não pagar com venda de livros o que a editora te adiantou, não tem dinheiro para o supermercado, não tem dinheiro para o condomínio, não tem dinheiro para pagar pensão de alimentos. Então, o adiantamento não é um dinheiro a fundo perdido. O Chateau, como é que eu consegui fazer? Onde que eu fui buscar dinheiro? Primeiro, eu ganhei uma bolsa da Unicamp, que era uma bolsa muito interessante, que eu não sei se mantém até hoje, que era o seguinte: eles me davam uma quantia por mês, que eu não me lembro quanto era, mas não era pouco, era uma bolsa razoável. E, em troca disso, eu tinha que ir uma vez por semana à Unicamp, ao Instituto de Letras, não tinha comunicação, não tinha jornalismo. Instituto de Estudos da Linguagem. Exatamente, né? Instituto de Estudos da Linguagem, IEL. E uma vez por semana, para um grupo que se supunha que fosse ter 15 alunos e acabou tendo 60, porque o interesse foi muito grande, eu ia uma vez por semana lá,
contar, compartilhar, mais do que contar, compartilhar com os alunos o desenvolvimento do livro. O que, que eu fiz durante essa semana no projeto do livro do Chateau? Quem eu entrevistei? O que, que os entrevistados disseram? Bom, agora eu viajei para Londres, fui entrevistar o sujeito que era camareiro da embaixada brasileira. E, além disso, além dessa bolsa da Unicamp, eu consegui uma bolsa do falecido MAPI. Os mais jovens não devem ter conhecido. Era uma grande loja de departamentos que tinha em São Paulo e que evaporou. Quando alguém casava em São Paulo, tinha sempre lista de casamento lá. No, né? MAPI, é. Tinha no MAPI do Itaí comprar e tinha lista de casamento. É engraçado isso. Comentário bem pertinente. É, mas é verdade. Então, se vocês olharem mesmo as edições de hoje, se você for a uma livraria e pegar uma edição de hoje do Chateau, que já deve ser a 20ª edição, você vai ver lá que tem até hoje tem um agradecimento à Unicamp e um agradecimento ao MAP. Ah, ainda teve mais, Chateau teve mais um. Eu ganhei um computador, que naquela época era um negócio assim do outro mundo, de outra estratosfera. Ganhei um 286, dado pela Itaútec. Era o primeiro computador brasileiro fabricado no Brasil pela Itaútec. E eles me deram um computador, e era uma maravilha ter um computador. As pessoas iam na minha casa para ver o computador. Ah, olha aqui, como é que é isso, como é que funciona e tal. Eu tinha um disco desse tamanho, a memória era um disco desse tamanho. Cabia uma cabeça de alfinete perto do que cabe hoje num pendrive. Então, eu fui, assim, nos livros seguintes eu pude ir aos poucos me financiando os meus projetos com renda dos livros anteriores. Então, por exemplo, hoje eu estou fazendo um livro sobre um determinado período da história do Lula, do presidente Lula. Não é uma biografia. É um livro que vai da prisão dele, em 1980, até o fim do governo, até o momento que ele transfere o governo para Dilma. E estou acompanhando ele onde dá para acompanhar. O livro se atrasou muito por causa da doença dele, porque, além dos períodos de que ele ficou acamado, internado, foi um câncer na parte do corpo dele que eu mais precisava, que era a garganta. Gravar com ele, precisava falar, e de uma hora para outra os médicos disseram. Depois que ele fez a... Eu cheguei a gravar com ele já careca e sem barba, porque ele estava fazendo a quimioterapia. Na hora que começou a radioterapia, que, segundo ele, é como se fosse um maçarico aceso na garganta, aí ele não pôde falar. Nós ficamos sem gravar de outubro do ano passado até março desse ano, março, abril, maio, sem gravar. E agora retomei o trabalho com ele. Essa semana ele está indo para uma périplo pela África. Ele vai para Joanesburgo, de Joanesburgo vai para Moçambique, de Moçambique, de Maputo, vai para Addis Abeba, na Etiópia, de Addis Abeba vai para a Índia e da Índia volta ao Brasil. Então, como eu sempre procuro manter um mínimo de distanciamento entre o autor e personagem, sempre fiz isso. Antônio Carlos Magalhães, por exemplo, quando eu ia a Salvador, a única coisa, o único favor que aceitava dele era um prato de comida. Quando eu estava na casa dele gravando, se viu o almoço, não vou deixar de comer, sobretudo porque a comida era muito boa. Mas hotel, passagem de avião, tudo isso por minha conta. Eu estou indo agora para a África do Sul e vou acompanhá-lo. Há trechos em que eu não teria como ir em avião de carreira. Estou indo no avião que ele está indo fazer palestras e tal, então colocaram um avião executivo à disposição dele. Tem pedaços que eu tenho que ir. Há pouco tempo eu fui com ele ao México. Fui no avião, por quê? Porque não era um avião que ele estava pagando, então não criava nenhuma situação de dependência, de favor, entre o autor e o personagem. Então eu estou indo no avião comercial, um avião de carreira normal,
daqui para Joanesburgo, agora, depois de amanhã, e o resto da viagem eu vou fazer dentro de um avião executivo, onde ele vai estar. Por quê? Porque não é ele que está pagando, em primeiro lugar. Em segundo lugar, porque essas viagens têm sido riquíssimas para mim, porque não tem telefone no avião, não tem secretário, não tem puxa-saco, não tem ninguém. Então, são 10, 12, 15. Agora, por exemplo, só de Nova Delhi ao Brasil, com uma escala para reabastecer o avião em Luanda, vão ser 21 horas junto com ele. Então, isso aí é um manancial riquíssimo para um livro. Agora, para voltar à sua pergunta, hoje já é possível eu, em alguma medida, financiar os meus próprios projetos. No caso dessa biografia do Lula, dessa biografia não, você explicou que não é uma biografia, mas desse livro, você já identificou aquele ponto nodal que vai desencadear a narrativa ou isso fica para depois? Já que você está no processo. Já tem dois ou três momentos desse período. Bom, esse livro eu tenho uma vantagem muito grande sobre qualquer outro autor que fosse fazê-lo, que é o seguinte, algumas vantagens. Primeiro, eu não sou do PT, então não tem relação. Gosto do Lula, fiz campanha para ele. Até mas politicamente não sou... você teve atuações políticas por outros associadas a governos de outros partidos. Sim, inclusive, com relação ao PT, eu tive mais, o meu histórico com o PT, mais de problemas do que de afinidades. Eu me lembro que quando a gente construiu, o governo do Estado construiu o Memorial da América Latina, eu era o secretário de Cultura, Zé Dirceu ia todos os dias para a tribuna da Assembleia me cobrir de porrada. Tá jogando dinheiro fora para fazer um negócio faraônico, e dinheiro que podia estar sendo aproveitado em hospital, em escola e tal. No dia que a gente inaugurou o memorial, e ele foi inaugurado pelo Fidel Castro, Zé Dirceu meteu o rabinho entre as pernas e foi lá bater continência para o comandante e não reclamou. Bom, mas enfim, a minha primeira vantagem para fazer esse livro é o fato de eu não ser petista. Nunca fui, não tenho nenhuma relação com o PT. Tem muitos amigos lá dentro, entre eles hoje o próprio Zé Dirceu, a respeito de que eu ainda vou escrever uma biografia. Circulou na imprensa a história que você já teria escrito e que perdeu de computadores. A gente que é jornalista sabe que não se pode acreditar em jornal, né? Então, isso aí é uma cascata que depois eu explico. Mas a outra vantagem que eu tenho para fazer uma história do Lula, fazer essa história do Lula, é o seguinte, eu o acompanhei muito de perto no período sindical dele. Muito de perto, eu era deputado quando começou a repressão no ABC, tanto que na noite, na madrugada, em que o Exército invade o sindicato para intervir no sindicato em nome do governo federal, governo Figueiredo, quem é que estava lá dentro? Já era 1h30, 2 horas da manhã. O Lula, que era o presidente do sindicato, Geraldinho Siqueira, que era o deputado, e eu. Fernando Henrique tinha estado até meia-noite, achou que não tinha risco, que a conjuntura política não permitia uma violência como aquela, pegou o carro dele e veio embora para São Paulo. O Geraldinho e eu ficamos com o Lula, fomos beber uma cachaçinha e comer um franguinho ali naquela avenida grande que tem os franguinhos a passarinho lá, Demac, Avenida Demac, tem 200 restaurantes de frango a passarinho, Avenida Demac. E voltamos para o sindicato, quando foi 1h30, 2 horas da manhã, a gente começou a ouvir o barulho dos helicópteros voando em volta do prédio do sindicato, daí a pouco a tropa entrou. Então, isso tudo eu vi com os meus olhos. Não é informação que eu terei de segunda mão, de terceira mão. Então, essa vantagem eu tenho sobre qualquer outro autor que fosse escrever sobre esse momento da história do Lula. E acho também que é bom a gente ter feito uma escolha, um acordo entre nós, ele e eu, não fazer uma biografia, porque eu acho, e ele concorda com isso, que essa história da infância até a prisão já está muito gasta, já está muito, sabe, vendeu pipoca, não vendeu pipoca, veio no pau de arara, parou no meio do caminho para fazer cocô, o pau de arara foi embora, quase que ele é abandonado para trás.
depois virar presidente da República. O carinha que ficou perdido no meio da estrada. É, isso já está muito gasto. Pelo livro da menina, da Denise Bandeira, pelo livro do Aldário Dantas, pelo filme do Barretão. Então, já é uma fase da vida do Lula que está suficientemente conhecida do público. Eu vou pegar aquilo que eu considero que é o filé mignon do Lula, que é a conversão dele, a passagem dele de um sindicalista para a presidência da República, 30 anos. E a história do Zé Dirceu? A história do Zé Dirceu? A história do Zé Dirceu é um presente para qualquer autor. Presente. Dois minutos, você conta. O Boni, costumava, quando o Boni era diretor da Globo, o sujeito ia lá oferecer uma novela, ele dizia o seguinte: se não couber, se a síntese, a sinopse, não couber em três linhas, nem traz, porque não dará uma boa novela. Então, a sinopse de três linhas do Zé Dirceu é o seguinte: líder estudantil, que encantava as mocinhas na Rua Maria Antônia, que era o bonitão Che Guevara brasileiro e tal, papapá. Líder estudantil, preso político, trocado pelo embaixador americano, vai para Cuba, faz curso de guerrilha, muda o rosto e muda o nome, muda completamente a cara. É como se você passasse a ser você a partir de amanhã. Vem para o Brasil, se casa com cara diferente, com nome diferente, tem um filho, continua cuidando da questão da infraestrutura do Molipo e da LL no Brasil, vai a Cuba várias vezes clandestinamente, vem a anistia e ele, já com filho de 7 anos, que é hoje o deputado Zeca Dirceu, deputado federal e ex-prefeito da cidadezinha onde o Dirceu morou, chama a mulher e diz para ela, a Clara, e diz para ela o seguinte: olha, eu não me chamo, não me lembro agora o nome falso dele, e essa cara aqui não é a minha. E ele volta a Cuba para desfazer a plástica. E a cirurgia plástica em si tem uma passagem que é dramática, que pode ser até a abertura do livro, que ele dizia que só tinha um medo na vida, que era morrer durante a anestesia geral. Então ele disse: eu não quero anestesia geral, quero anestesia local. E o cirurgião, um vietnamita, que está vivo até hoje, já falei com ele, gravei com ele, disse para ele o seguinte: mas olha, é um negócio infernal, porque é cartilagem, isso é uma sangueira que sai. Eles tiveram que abrir várias partes do rosto dele, do nariz aqui, e enfiar a prótese de osso. Naquela época não existia silicone, então a prótese era de osso, ou de osso humano, ou de osso de animal, para mudar e cortar o couro cabeludo aqui e puxar para trás para mudar o formato do olho. Ele disse: não, mas eu quero anestesia local. E a hora que ele deita lá, a primeira coisa que o sujeito faz é pegar um buticão, um alicate, como se fosse um alicate de unha desse, mas grandão, e pôr aqui nas duas narinas dele e cortar essa cartilagem que a gente tem aqui. E aquilo vira um chafariz de sangue. E ele ali com os olhos arregalados, deitado. E o cara abre aqui, enfia osso e costura, não sei o quê. E aí ele volta para Cuba, desfaz a plástica, fica lá 3 ou 4 meses até o rosto desinchar, voltar a ter a expressão que tinha antes. Vem para o Brasil, ajuda a criar o PT, monta, participa das campanhas do Lula, das fracassadas, e coordena a campanha vitoriosa do Lula. Vai ser aquilo que o Lula dizia na época, o capitão do time. E aí pinta o Mensalão, tem o mandato cassado e agora condenado, não se sabe ainda quantos anos de cadeia, porque estamos esperando a dosimetria, como diz o Joaquinzão. Então, se isto não dá uma grande biografia, eu não sei quem dá uma grande biografia, independentemente de concordar ou não concordar com as ideias do Dirceu. Tem um distanciamento tão grande
quanto com Chateau, quanto com o ACM. Mas a história é que você já está ali, tem bom, que subiu. Bom, quando vem, eu já estava trabalhando com o Dirceu há algum tempo para fazer a biografia. Quando vem o Mensalão, quando ele é cassado, o mandato dele é cassado pela Câmara, nós dois decidimos, eu e ele decidimos, que tinha que interromper o livro. Não tinha sentido ele ficar me dando entrevista, perdendo o tempo dele me dando, fazendo gravação comigo, quando ele tinha que salvar a pele dele, pegar advogado, enfim, cuidar da defesa dele. Mas aí, num dado momento, logo depois da cassação dele, nós dois chegamos à conclusão de que dava para fazer um outro livro fora da biografia, que era um livro chamado 30 meses, que eram os bastidores do período que ele ficou no governo Lula, chefe da Casa Civil do governo Lula, que eram exatamente, foram exatamente 30 meses. E começamos a gravar para fazer os 30 meses. E esse material, e depois desistimos porque não estava legal, não sabe? Não tinha pegada, como dizem os jovens hoje. Eu alugava um rancho de pescador no Guarujá, numa praia chamada Sorocotuba, Saco de Sorocotuba, e tinha lá um computador, enfim, as coisas, minhas coisas de trabalho, descia final de semana, e ladrões entraram lá e levaram o computador, um forno de micro-ondas, um taco de beisebol autografado para mim pelo presidente Hugo Chávez, da Venezuela, e uma caixa de charutos cubanos. Eu fui à delegacia do Guarujá, fiz um BO, já fui roubado, uma casinha assim, uma casinha de madeira, assim, e roubaram isso e aquilo. E alguém da delegacia do Guarujá passou para os jornais. Ah, e eu disse o que tinha. Roubaram o computador, roubaram isso e... E o sujeito me perguntou o que tinha no computador, o policial, lá fazendo o BO. Eu falei, olha, tinha isso, tinha isso, tinha aquilo. E tinha, sei lá, 50 horas de depoimento do Zé Dirceu, do ex-ministro. Já era ex-ministro. Zé Dirceu. Eu tinha backup, obviamente, eu tinha backup de tudo. Mas um dos tiras lá da delegacia do Guarujá ligou para algum jornal de São Paulo e ligou para um cara, um colunista de um jornal de Brasília, dizendo, ó, entraram na casa do Fernando Moraes e roubaram a memória do computador que tem o depoimento do Zé Dirceu. O colunista de Brasília disse que quem tinha mandado assaltar a minha casa era o Guxiquei e que eram homens rãs da Polícia Federal que tinham saído pelo mar, que tinham jogado spray nas câmeras. Mas que câmera? Era uma casa de pescador que está lá até hoje. Se você bater com o pé na viga dela, você derruba a casa. E o sujeito, a nota dizia que o Guxiquei tinha mandado homens rãs da Polícia Federal com spray preto para tapar as lentes e que eles tinham mergulhado de novo, tinham roubado só o HD e que tinham mergulhado de novo e tinham sumido. Coisa de James Bond, pura. Submarino americano. Cascata, tá tudo comigo. Tá tudo com você. Você e o livro só não saiu porque a gente achou que não tinha. Uhum. Pode sair ainda em outro momento. Pode. Acho que não sai, porque eu acho que ainda vou fazer a biografia do Zé. Legal. Falando em proximidade, esses cuidados que você tem com relação ao seu biografado, quer dizer, quando se trata da Olga e do Assis Chateaubriand, enfim, são personagens que já morreram, não tem problema. Mas você fala dessa, você acabou de comentar dessa sua relação com o Lula, os certos cuidados até com aquilo que vai ser difundido depois, eventualmente pela imprensa, né? Assim, você viajar no avião, né? Tá. Falando de uma outra personagem que você biografou, que é o Paulo Coelho. Ali tem uma coisa que eu acho. Eu li a biografia para te entrevistar, eu lembro que eu li quase às vésperas do lançamento, e uma coisa que me chamou a atenção é que, de um lado, me parece que você tem simpatia pela personagem dele, apesar, diferentemente do que aconteceu, por exemplo, com o Assis Chateaubriand, ou eventualmente acontecerá, né, numa biografia do ACM, você tem simpatia por ele, mas nem por isso a sua biografia traduz
a autoimagem do Paulo Coelho, ou seja, não é uma biografia autorizada. Também não é uma biografia que eu acho que tenha desagradado ao Paulo Coelho, mas não é exatamente aquilo, bom, a maneira como ele se vê. Isso fica absolutamente patente no momento em que você mostra, após ter tido acesso a documentos, a um baú de memórias e, enfim, escritos dele e tal, você mostra certas contradições entre o que ele conta e o que ele mesmo deixou registrado. Então, as minhas duas perguntas, minhas três perguntas, como é que foi essa relação, a escolha do Paulo Coelho, qual é a sua proximidade em relação a ele, o que é esse baú, né? Como é que surgiu na história toda, na hora de fazer a biografia, esse baú de documentos, o baú do Paulo Coelho, e quais são as divergências entre o que ele diz nas entrevistas, o que ele declara nos livros, publicamente, ou coloca nos livros, às vezes, de feição biográfica, como Diário de um Mago, e aquilo que você coloca como, vamos dizer, contraprova do que ele falou, como uma divergência, isso criou problema entre vocês, enfim. Fiz muitas perguntas e você não respondeu alguma, eu retomo. Bom, eu, depois que eu terminei o livro, depois que eu publiquei a biografia do Paulo Coelho, esse livro me deu tanta dor de cabeça que eu tinha decidido não fazer mais história de vivo. Só cadáver, de preferência, quanto mais frio fosse o cadáver, quanto mais remoto fosse o cadáver, tanto melhor. Pois é, de preferência cadáver que não tivesse filhos, nem netos, nem descendentes. Zé de Anchieta seria um ótimo para você. Eu cinco séculos era padre e não tinha filho. Frei Caneca. Frei Caneca. Frei Caneca. Sabe? A escolha do Paulo foi uma casualidade, se é que se pode dizer que haja casualidades nesse caso. Eu tinha terminado um livro para... Eu tinha deixado a Companhia das Letras e ido para a Planeta. E tinha terminado um livro e a gente estava pensando no livro seguinte, porque o meu contrato com a Planeta, eu fui seduzido por dinheiro, me fizeram uma oferta com um saco de grana desse tamanho, e para fazer três livros para eles. Eu tinha terminado o primeiro, quando a gente começou a pensar no segundo. Ah, vamos pensar na biografia de um personagem que não seja estritamente brasileiro, porque como a Planeta está em 17 países da América Latina, além de Portugal e Espanha, a gente gostaria de que fosse um livro que pudesse ser publicado por todas as planetas. Ah, tá bom, comecei a conversar com o editor e com o presidente da empresa aqui no Brasil, e aí eles disseram, ah, que tal fazer a biografia da Xuxa? Falei, olha, não é exatamente a minha praia, nada contra, acho a Xuxa uma gracinha, mas não exatamente para gastar 3 anos da minha vida fazendo uma biografia dela. Não é um desapreço, mas não é um personagem que me interesse nesse sentido. E aí eu, pá, truco, João Pedro Stedley, líder do MST. Não, aí também é demais e tal, papapá. E aí eu falei, olha, eu acho que tem um personagem interessante que cabe nesse perfil, vocês, que é o presidente Hugo Chávez da Venezuela, que estava começando a emergir como um personagem polêmico, anti-americano e tal. Topado. Eu já tinha relações com ele, já conhecia, já tinha estado na Venezuela algumas vezes, depois que ele assumiu o poder. Fui para Caracas e falei com ele, ó, contei a história e falei, ó, uma biografia vai ser publicada em 17 países. Ele disse, olha, eu adoraria, eu conheço seus livros, eu tinha lido, não sei que livros. O do Paulo, acho que tinha saído. Não tinha Paulo, não era. Olga tinha saído lá, na Venezuela. Mas você chegou tarde. Já tem um brasileiro fazendo, que é o Bob Fernandes, que tinha deixado a direção da Carta Capital, da revista Carta Capital, para fazer a biografia do Chaves, que até hoje não saiu. Parece que está para sair. Bob, outro dia cruzei com ele, e o Bob disse que já está na
pica para sair. Bom, não tinha muito sentido dois autores brasileiros fazerem duas biografias sobre um personagem que nem é um personagem de tanto interesse no Brasil como o presidente Chaves. Voltei, expliquei isso para eles, e eu tinha uma antiga curiosidade sobre o personagem Paulo Coelho. Nunca tinha lido nenhum livro dele, dos 18 que eu tinha escrito até então. Mas como eu gostava muito, gosto muito, das composições dele com Raul Seixas, eu achava que ali tinha, sabe, tinha alguma coisa ali que talvez desse. E a hora que eu falei Paulo Coelho, eles falaram, olha, bingo, matou, é isso mesmo, pode ir atrás. Mandei um e-mail, eles acharam o correio eletrônico do Paulo, mandei um e-mail, dizendo, perguntando se ele topava e dizendo que só tinha uma condição, que é que ele não leria os originais. E ele, na hora, topou, sem pestanejar, o que já me deixou com a pulga meio atrás da orelha. Bom, eu fiquei 3 anos no calcanhar dele. 3 anos. Quando eu estava para terminar o livro, já tinha umas 300 laudas, 300 páginas de livro escritas, eu fui mexer na papelada, revisar a papelada, e eu encontrei um negócio que era o testamento dele. Ele atualiza, como ele tem muito dinheiro, ele nunca diz quanto, mas nas minhas contas, eu imagino que ele tenha atualmente alguma coisa em torno de 300 milhões de euros, limpinho, pagos os impostos e tal. Ele, a cada um ano ou a cada 2 anos, ele atualiza um testamento, porque ele não tem filhos. Então, grana vai para tal instituição, ele mantém uma instituição de educação de jovens sem grana no Rio de Janeiro, não sei quem, fulano e beltrano, pessoas espalhadas pelo mundo. E, como eu tinha lido a última atualização do testamento dele com um olho voltado só para a grana, para os beneficiários da grana, me passou despercebido uma linha, duas linhas, em que ele dizia o seguinte: imediatamente depois da minha morte, deve ser incinerado, sem ser aberto, um baú de madeira que está na minha casa no Rio de Janeiro, trancado com chaves, cujas chaves estão depositadas num cofre da agência do Unibanco em Copacabana. Pô, baú incinerado, sem que ninguém abra? E aí liguei para ele de madrugada, falei, pô, que tem dentro desse baú? Quero ver. E ele pulou fora e falou, não tem nada, isso é coisa de infância, brinquedo velho, garatuja, desenhinho e tal. Falou, Paulo, você está pensando que eu sou idiota? Eu sou mais velho que você, pô. Se fosse garatuja, brinquedinho de criança, eu não ia mandar incinerar. No testamento passado em cartório, com testemunha, você não ia mandar incinerar sem ser aberto. E aí eu insistindo, e o Paulo tem uma mania curiosa, que eu conto no livro, que é fazer aposta, fazer desafios com as pessoas. Tá, se você fizer tal coisa assim, eu faço tal coisa. Ou o oposto. Se eu fizer tal coisa assim, você me dá tal coisa assim. Uma noite eu vi em Paris ele ganhar um beijo de uma moça, não um beijinho desses picotas, selinho, mas um beijo cinematográfico. A gente estava numa festa, num jantar, e tinha uma moça muito bonita, uma croata, uma médica croata. Começamos a falar de cinema, e o Paulo de olho nela ali, de olho nela, arrastando asa e tal. E chegou uma hora que ele falou assim, eu estou desesperado por um beijo seu. Ela falou assim, tudo bem, vai continuar desesperado. E ele falou, você disse aí que o diretor de cinema de que você mais gosta é o Sam Peckinpah. Ela falou, é verdade. Ele falou assim, se eu te trouxer aqui agora uma caixa, uma lata, um box com todos os filmes do Peckinpah, você me dá um beijo? Ela disse, dou. Ele desceu, um frio infernal, devia estar fazendo uns 3 graus abaixo de zero, pegou um táxi, foi até a FNAC da Avenida Champs-Élysées, comprou a caixa que ele já devia saber que tinha lá, comprou a caixa
dos filmes do Sam Peckinpah, voltou e a moça foi obrigada a dar o beijo. A dar o beijo. Como diria Nelson Rodrigues, dinheiro compra tudo, até amor sincero. Até amor sincero. Dinheiro compra tudo. E aí eu insistindo no negócio do baú, uma noite ele me disse o seguinte, ele me telefonou e falou, ó, se você descobrir quem foi o milico que me torturou em Ponta Grossa, no Paraná, em agosto de 69, que ele foi confundido, ele e a namorada foram confundidos com um pessoal que estava com o Lamarca, no Vale do Ribeira, aqui em São Paulo, e ele foi preso e foi, passou uma semana do cão lá. E eu falei, mas que pista que você me dá além da época? Ele disse, olha, era um major do exército, que ele identificou pelas patentes no ombro, alto, moreno, e tinha metade de um dos dentes superiores, uma restauraçãozinha de ouro, pequenininha aqui. Eu falei, tá bom. Eu me viro. E aí fui atrás, fui no almanac do exército, peguei todos os majores que estavam servindo em Ponta Grossa em 69, eliminei os que estavam mortos, então era o governo Fernando Henrique ainda, e eu não me lembro quem foi o ministro que era meu amigo, que me ajudou a empurrar os que estavam fora e descobri quem era o cara. Major índio do Brasil, Lemes, está na reserva hoje, mora em Ponta Grossa, fui lá, entrevistei e fotografei com o celular, e ele ficou indignado na hora que eu disse que estava, porque eu primeiro fiz uma entrevista. Fiz a entrevista ali, meio água com açúcar, e depois disse, finalmente, qual era a minha intenção. Queria saber como é que tinha sido o negócio com o Paulo Coelho. Tá? Ele me pôs para fora da casa dele aos berros, e disse que aquilo era indignidade, que era só o que faltava. Depois eu descobri que ele está, o nome dele está no Brasil Nunca Mais. Eu podia ter começado pelo mais simples, sabe? Que era só ir no Brasil. Bom, eu não sabia o nome, tem isso. Eu não tinha como ir pelo Brasil Nunca Mais. Eu descobri, depois de identificá-lo, que ele está na lista dos torturadores no livro feito aqui em São Paulo pela Arquidiocese, pelo cardeal Dom Paulo Arnes. Liguei para o Paulo, mandei a foto por internet, disse para ele entrevistar aqui, descobri o cara, papapá, papapá, papapá. E ele mandou uma autorização para a senhora que cuida do escritório dele no Rio de Janeiro. Ela ligou para o gerente do banco, deu a chave, eu fui lá, abri o cofre, peguei as duas chaves, fui à casa dele. Eu achei que era um baúzinho assim, desses baús de velhinha, que põe coisa de tricô, agulha de tricô e tal. Era um mega baú desses de navio, que antigamente se usava para viagens longas de navio, como guarda-roupa. Ficava vertical assim, em cima tinha uma coisa, você pendurava os cabides e tinha duas trancas assim, com cadeados, com as chaves, coberto de poeira, num quarto de uma edícula, um quarto de empregada no fundo do apartamento dele em Copacabana. Tive que pedir ajuda para o porteiro para poder pôr aquilo no chão. Tinha uma televisão preto e branco ainda, para você ver o tempo que aquele troço estava abandonado ali. Tinha televisão preto e branco em cima do coisa. Abri e encontrei lá dentro 170 diários do Paulo Coelho, dos 11 anos até ele virar Paulo Coelho. E além dos diários escritos, tinha uma quantidade enorme de fita cassete. Porque ele escrevia todas as noites, religiosamente todas as noites. E quando ele chegava muito chapado em casa, ou manguaçado, ou com efeito de droga, e que ele não conseguia escrever, ele ligava um gravador e falava. Fazia um diário oral. E estava tudo lá. E eu comecei a folhear ali, passar, bom, eu joguei fora as 200 e tantas páginas. E recomecei o livro. E tive que voltar, depois de ler aquilo tudo. Bom, primeiro eu digitalizei tudo, botei o armário, copiei as fitas, botei o baú
de volta no lugar, devolvi as chaves, trouxe todo o material digitalizado para São Paulo e depois